Cuarta semana ne Consejo Ministro aprobó una propuesta de alteración de la ley número 9 para reunión resinen lorong ron resinima fulan mayu con la ley recenseamiento electoral. Po alteración ne ema ne behalakon ka estragan inia kartang electoral dala tolu kaliu se sujeita ba pagamento tasa ida ba emisau kartang fong. Sertidang batismo no sedula pessoal comunidade islamica nian se aceita ba efeito inscrição e recenseamento electoral no introduz elementos ira seluk iha kartang electoral no iha base dados recenseamento eleitoral nian. Mai be kona batu garante segurança e recenseamento eleitoral da daun nemos legalmente prevê possibilidade ho di halo confirmação bada do Sira ho Ministério Finanças ho Ministério Sira nebe uluk prevê ona. Aprova lei Sira turmaine. Conselho de Ministros hoje aprova proposta lei proposta alteração da uluk ba lei número 6 2016 kona ba lei recenseamento eleitoral. Então, meu objetivo macato atu hal dia kelutan sistema sira ba eleição kartão eleitoral sira no atu hal dia kelutan mekanismo konfirmasaun dado sira e se usa nos sistema recolhe dados biométrico anesan dados identificativo eleitoral e a tempo oi mai firmai conselho de ministro mozo na prova lei alteração ba datolo lei número 5 2006 loron 28 fulan dezembro kona ba órgão administração eleitoral, também mostra a presença do ministro da administração estatal. E neto assegura coordenação em termos de função entre órgão eleitoral rua, CNE, no STAI. E a reunião com o Conselho Ministro Nemos aprova a proposta de alteração da TOLUC para Decreto-Lei número 5 para Rio Ronen, Lorong Ronu, Recimbalo, Fulan Dezembro, com o órgão de administração eleitoral. Proposta lei nem atual adequação para conteúdo do diploma legal FONG, no ba especificação conteúdo existência balo. No Nemos atua segura coordenação e a termo função nian entre órgão eleitoral rua, anexan Comissão Nacional de Eleição, no Secretariado Técnico Administração Eleitoral, Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN.